Carambolas! Bem que a minha mãe dizia que eu tinha cabeça dura. Oh, foi mal. Eu vou precisar arrumar isso antes que comece a chover. Melhor eu ir buscar um pouco de barro fresco na beira do rio. Gaviões me mordam! Mas o que aconteceu aqui? Eca! Hã? O quê? Alguém me chamou? Acorda, mané! Eu disse eca! Ai, eu pensei que tinha ouvido eca! Mas foi o que eu disse, eca! Eca! É o meu nome, Teca! Ah, tô ligado! Prazer, João. João Ambiente. Eu vim aqui pegar um pouco de barro pra dar uma geral na minha casa. Mas acabo de ver que por aqui não vai rolar. Você pode me dizer cadê o rio que tava aqui? Já saquei. O lixo comeu. Aí fora, todo mundo dorme dentro de cascos que nem eu? Tô ligado no seu casco, Teca. Mas onde as pessoas moram, tá lotado de coisas. Elas abrem um troço chamado torneira e a água sai, feito uma cachoeira, bem limpinha. Fala sério? Tem gente que tem água limpa dentro da própria casa? Como assim? Eu quero ver, me leva pra ver, me leva pra ver. Ok. Pensando bem, eu acho que você tá precisando ver o mundo como ele é. E pelo jeito nem vai mais chover, então eu vou deixar pra consertar o meu teto depois. E vamos nessa! 3, 2, 1... Não, não! Peraí! Bora lá! Olha lá! Tem umas crianças plantando mudas nativas! Que fofo! Essas crianças já entenderam a importância da sustentabilidade. Olha lá a cidade! Estamos chegando! Você vai curtir demais, os amigos meus. Eu vou levar você para conhecer a família modelo. Olha lá, a casa deles! Vamos descer até a janela! Estão vendo aquele poste ali? Eu nasci no topo dele e cresci acompanhando a vida dessa família. Eu vi que eles foram ficando cada vez mais conscientes sobre a importância de poupar água, energia, cuidar do meio ambiente. Pra mim, foi maneiro demais ver isso. Era como se eu tivesse dentro de um game. Um game? O game da família modelo. Conheça os personagens do nosso game da família modelo. Solano modelo, o pai da família. Aurora modelo, a mãe. Flora modelo, filha. Tom modelo, o filho. E agora? Agora você vai acompanhar um pouco da rotina dessa família e descobrir como cada personagem pode acumular pontos e ganhar mais vida. Lavar a louça com a água na cuba da pia, economia, 100 litros. Lavar o carro usando o balde, até 500 litros. Encher a máquina de lavar para usar uma vez só, economia 135 litros. Escovar os dentes com a torneira fechada, economia 11,5 litros em 5 minutos. Fechar o chuveiro enquanto passa sabonete e shampoo, economia 50 litros. Varrer a calçada no lugar de lavar com a mangueira, economia 280 litros. Fazer xixi no banho para não precisar dar a descarga, economia 10 litros. Reaproveitar a água da máquina para lavar o pátio, economia 135 litros. Com o dinheiro que a família poupa todo mês, dá para fazer muita coisa. Beleza! Quero ver mais, quero ver mais! Tá, mas antes vamos acabar com essa poça d'água para não virar um criadouro de mosquito.
fazer agora? Energia! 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 Energia é uma coisa que me falta. Energia faz falta mesmo. É por isso que tem que usar de boa. Pintar as paredes de branco para refletir a luz natural. Economia de até 20%. Colocar a mesa perto da janela, economia de até 30%. Usar lâmpada LED e limpar os globos de luz, economia de até 60%. Desligar a luz e tomar banho frio no verão, economia de até 50%. Essa eu não gostei, não. Desligar a luz sempre que sair, economia de até 20%. Sempre que ligar o ar-condicionado, fechar todas as portas e janelas para evitar a potência máxima, economia de até 20%. Usar ferro de passar somente quando houver muita roupa acumulada, economia de até 30%. Tirar os aparelhos das tomadas quando não estiver usando, economia de até 10%. Evitar o horário de pico das 18 às 21 horas para lavar e passar roupa, economia de até 30%. Não deixar a porta da geladeira aberta sem necessidade, economia de até 20%. E para ganhar mais pontos, ainda tá para dormir cedo, para acordar cedo e não ficar tanto tempo de luz acesa. Assim, toda a família economiza muito. Depois de ver tudo isso, tô me sentindo cheia de energia. Menos, Teco. Que é isso? Ops, acho que exagerei na voltagem. Vamos para a terceira fase do game da família modelo? Joga fora no lixo. Joga fora no lixo. Sabia que cada pessoa sozinha produz por dia entre 800 gramas e 1 quilo de lixo? Já imaginou? É lixo que não acaba mais. Levar ecobag nas compras. Teca, na boa, é bom lembrar que o plástico não é o vilão da história e nem o grande poluidor do planeta, pois ele pode ser reciclado muitas e muitas vezes. Se liga, porque um litro de óleo contamina até 25 mil litros de água. Descartar corretamente as pilhas, levando para os postos de coleta. Fazer compostagem para usar como adubo da horta. Separar o lixo para que os materiais possam ser reciclados. Usar material reciclável para fazer artesanato. Substituir produtos poluentes por biodegradáveis, como cloro por vinagre com bicarbonato de sódio. Descartar corretamente os lixos que juntem água e sejam criadouros de mosquito. Eca! Chamou? O que você tá fazendo dentro do lixo? Tô vendo se alguém não colocou aqui alguma coisa que dê pra reciclar. Achei duas embalagens plásticas. Vou separar pra eles viverem eternamente. Pô, nada a ver. Lixo todo misturado. Ainda bem que eu entrei na lixeira marrom. Já pensou se eu entro num lixo radioativo? Agora, vamos pra quarta fase do game. Meio ambiente. Meio ambiente quer dizer que o ambiente é meio e não inteiro? Nada a ver, Teca. É o meio em que a gente vive. Nada a ver com a metade. Manter o motor do carro regulado e oferecer carona. Não jogar lixo na rua e ainda juntar o que encontrar. Diminuir o número de impressões no computador. Cultivar uma pequena horta em casa ou hortas comunitárias para o consumo próprio. Adotar um animal no lugar de comprar. Não comprar animais silvestres e denunciar quem faz isso, pois é um crime muito grave. Preciso dizer uma coisa muito séria. Ai, só falta dizer que a Terra é redonda. A Terra é redonda. Mas o que eu tenho pra dizer é que a fase final do game é um pouco diferente. Ela mostra o futuro, tipo mágica. E como é que isso funciona? Nessa fase, a gente joga junto com a família modelo. Flora, vamos fazer um telhado verde com plantas? Aurora, que tal, além do teto verde, a casa ter também uma parede verde?
Que ideia ótima, Teca! Além de ficar lindo, a parede verde funciona como isolante térmico e acústico. Tom, o que você acha de plantar mais árvores na praça aqui perto para ter mais sombras no verão? Assim, mais pessoas podem usar a praça e até a qualidade do ar vai melhorar. Olha, João! É impressão minha ou a cidade está ficando mais verde? Olha, Teca! É a multiplicação da sustentabilidade! Quando alguém se torna sustentável, outras pessoas que estão perto também acabam entrando nessa onda. Não tem como não se deixar levar por isso! Ô, João, mas quem é que venceu o game, afinal? Isso não importa. Sabe, Teca, a gente usou um game pra mostrar que só existem ganhadores quando as pessoas agem de forma sustentável. Tudo o que a gente viu desde o início da nossa viagem está ligado à sustentabilidade social, ambiental e econômica. Sustentabilidade é usar os recursos naturais de forma inteligente. É deixar algo bom para as próximas gerações. É aprender a viver com mais equilíbrio. Tô mesmo me sentindo mais equilibrada do que eu era quando você me conheceu. Você aprendeu muita coisa mesmo, Teca. E vocês também, né, galera? É por isso que cada um de vocês vai ser um pouco João Ambiente daqui pra frente. Vocês vão ajudar a espalhar todas essas ideias para que o mundo fique melhor e a sua família possa economizar dinheiro. No final do ano, seus pais podem ter economizado muito mais do que o salário de um mês inteiro. Com o dinheiro que a família modelo economizou poupando água, energia, reciclando lixo e tendo práticas sustentáveis, eles vão poder fazer uma viagem maneira. E assim como eles, quem sabe a sua família não possa fazer algo bacana com o que vai sobrar. Eu e a Teca vamos voltar para a floresta, que é o nosso lugar. Mas a gente quer deixar cada um de vocês como um de nossos representantes. Acesse o site do projeto, siga a gente nas redes sociais e espalhe todas as ideias do João Ambiente dentro da sua casa. Valeu, galera! Conto com vocês! Vamos, Teca! Jabutis!